Fala rapaziada, firmeza, como é que vocês estão? Tranquilos? Aqui quem fala com vocês é o Juan e hoje, rapaziada, trazendo mais um react pra vocês e dessa vez, spoiler, animação do Festival de Lanternas de Genshin Impact, Encontro das Lanternas, mais uma animaçãozinha das lanternas, né velho? Não sei se é um complemento daquela animação anterior, né, que a gente viu, enfim, vamos descobrir agora, né? No canal do Genshin Impact, deixaram o meu like aqui, qualidade full como sempre. E antes de prosseguir, mandar um salve para aquela rapaziadinha nervosa, um salve para o Carlos River, Alessandro Santos, Douglas Sevilho Júnior, Rafael Silveira, João Daniel, Figurante e para o Nalfome e o Atani, membros alfa aqui do canal. Muito obrigado, meus queridos. Tamo junto. E vamos lá, velho. Spoiler. A animação do Festival de Lanternas de Genshin Impact, Encontro das Lanternas. 3, 2, 1 e play. Vamos ver o que vai ser essa loucura aí, vai. Game Engine Footage. Aqui é filmado em game, né? Musiquinha agradável. Olha aí, ó. Tá muito pegada Disney, velho. Nananana. Nananana. Ó. Muito bonito, velho. Pô, bem rapidinho. Cara, vocês chegaram a comentar no vídeo passado sobre, né, me corrigindo. Eu não lembro o que eu falei, eu não lembro o que era agora, mas eu acho que esse aqui é o primeiro festival chinês, não é? É o primeiro, né, do jogo? O primeiro festival chinês comemorativo dentro do jogo, né? Algo assim? Enfim, o que eu tinha comentado lá sobre um personagem que eu tinha visto em uma animação e tal, era outro festival que veio depois, né? Não era esse daqui. Que eu acho até que é esse personagem que aparece aqui. Enfim, não tenho certeza. Ah, sei lá, mano, eu não lembro, velho. Mas enfim, uma animaçãozinha bem curtinha, né, velho? Me lembrou bem uma pegadinha bem Disney com essa musiquinha tocando. Taranana. E essa musiquinha minha é muito familiar, hein? Então, sei lá, me parece essa musiquinha que realmente... não é algo feito para o jogo, é algo que já existe. Se procurar aí, deve achar aí na internet. Não sei não, mano. Enfim, eu vou deixar para vocês confirmarem aí para mim essa informação. Dá uma olhada aqui, ó. Para onde irão nossos desejos? Isso não saberemos. Todavia, eventualmente, nossas luzes no céu convergirão, tão brilhantes como em nenhuma outra ocasião. Interessante, velho. Para onde irão nossos desejos? Isso não saberemos. Todavia, eventualmente, nossas luzes no céu convergirão tão brilhantes como em nenhuma outra ocasião. Um poema aí, né? Uma rima aí. E eu não sei o que quer dizer, velho. É porque, assim, para onde irão nossos desejos? É porque eles escrevem lá o desejo dele naquela lanterninha, né? No papel. Aí solta pro céu, né? Pra onde irão nossos desejos? Isso ninguém nunca saberá. Nossas luzes no céu convergirão tão brilhantes como em nenhuma outra ocasião, né, velho? Aí deve ser a beleza, né, velho? Porque realmente, cara, quem mora lá na China, sei lá, nesses lugares onde eles soltam essas lanternas assim, deve ser muito bonito, cara. Pelo menos nos animes, assim, nas obras, é muito lindo de se ver, né? Agora quem mora lá deve ser maravilhoso mesmo. Não tem muito o que comentar, né? Assim, pelo menos assim, o pouco que eu olhei aqui. Talvez quem já conhece mais, assim, deve ter pegado algum significado, algumas coisas aí que eu não peguei. Mas no mais é isso aí, videozinho bem curtinho, bem rapidinho, né? Lembrando que eu gosto de trazer vídeos individualmente, tá, rapaziada? Não quero trazer compilado, assim, que nem aquelas playlists que nem eu trazia igual maluco, não. Vou trazer uma por uma que eu acho que é bem melhor. Bom, no mais é isso daí. E é bem legal, né, velho? Às vezes tem uns vídeos que a gente dá pra comentar bastante, né, velho? Por mais que o vídeo seja curto aqui, com react, a gente tentando analisar o que a gente pega, assim, acaba que a gente deixa um videozinho no tamanho legal. Mas nesse aqui, confesso que eu não, sei lá, não peguei tanta coisa, assim. Deixo pra vocês aí nos comentários, então comenta aí. O que vocês interpretaram de tudo isso aqui? Algum simbolismo? O que significa essa animação? Deixa para os especialistas aí dos comentários. Galera, lembrando, o link do vídeo original vai estar na descrição. Vão lá, deixam um like, se inscrevam no canal do Genshin Impact. Eles merecem pelo excelente conteúdo que eles trazem aí pra gente. Eles porque é uma equipe, né, velho? Desenvolvedores de Genshin. Vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos. Tamo junto, é nóis. E eu... Oi.